Tarde, que seja uma excelente semana para todos nós. Vou apresentar mais um atleta, né? a gente já estava bem encaminhado aí, que bom que deu tudo certo. Fez um excelente campeonato brasileiro da Série C pelo Caxias. É... Então seja bem-vindo, Gabriel, tenho certeza que você vai ser muito bem recebido aqui e fazer um grande ano. É... Acredito que o melhor ano da carreira do atleta. A gente acompanhou tanto em jogos como em números já enfrentou a gente aqui em 2022-21 21 pelo Cuiabá né 2021 pelo Cuiabá onde então, já conhece mais ou menos a atmosfera que é aqui dentro do clube e a gente está muito contente que deu tudo certo vai ter pergunta também o Frontini é primeiro aproveitar né assim ou... tá. Oportunidade de você estar falando boa tarde. A gente está ao vivo aqui no Esporte em Debate. Se eu não tiver enganado, aqui de cabeça, eu tentei lembrar que é a quinta contratação do Vila é que você está apresentando dessa janela, né? O Gabriel. Primeiro, chega mais alguém é ainda essa semana porque está muito próximo do fechamento da janela. O torcedor sempre está esperando também a contratação de um zagueiro. Esse jogador vai ser contratado. É, e uma outra situação, você confirma o Du Fernandes? Está contratado? Está fechado também com o Vila? Boa, Boa tarde, Janinho. É, o Du, a gente está bem encaminhado. Ele tem contrato ainda com o clube dele. E a gente está tá alinhando aí para que ele possa chegar aí, e vir nos ajudar aí nessa caminhada também. Ninguém está fechado ainda nessa posição que você acabou de falar. A gente está procurando, mas a gente está procurando um atleta que a gente entenda que chegue e brigue por espaço não adianta a gente encher de atletas aqui em quantidade a gente precisa qualificar o elenco principalmente nessas últimas rodadas aí não está fácil o mercado não está fácil é, eu acredito que as 20 equipes estão tentando fazer os mesmos movimentos então quando a, acaba aparecendo um atleta vai todo mundo em cima mas a gente vem conversando assim com alguns nomes Possivelmente a gente deve fechar assim, principalmente nessa posição que você falou. Aí acredito que isso encerra, até porque a janela está bem próxima do fim. Né? É isso. Boa tarde, Frontini. É, a oferta de mercado e também é, o patamar financeiro do Vila é o que tem mais atrapalhado ou tem mais algum empecilho aí? Olha, não tem muitas opções. Não tem muitas opções também. É. Dá para ver o tanto de jogador de outros países que estão chegando no Brasil. Né? E isso não estou falando só na Série B, não. A gente vê na Série A também. É um ciclo novo. A gente ganhou um jogo aqui com o um jogador Panamém, fazendo gol. Entendeu? Uma colaboração muito grande. É um mercado que a gente, assim, alguns anos atrás, a gente não monitorava muito, não. Então a gente tem que se atentar a todo tipo de atleta e a todo tipo de mercado. É, a gente não se apega muito à divisão que o atleta está jogando. Desde que ele esteja performando e se encaixe no perfil do clube, a gente entende que é um bom reforço. Boa tarde, Frontini. Eu queria te fazer uma pergunta sobre o do Fernandes mesmo. É, quais os moldes da negociação que o Vila visa estabelecer aí com o atleta? Você mesmo falou que ele tem contrato ainda com a Aparecidense. Ele chega por empréstimo ou o Vila Nova vai pagar, vai pagar ali o passe completo do jogador? Não, se vier a dar tudo certo, ele já chega em definitivo, né? Já chega em definitivo, contrato para o ano que vem também. É, teve um destaque também pela aparecidense. Infelizmente, a aparecidense não conseguiu permanecer na Série C. Eu acho ruim, talvez. Com a rivalidade que se criou aí recentemente, um ou outro torcedor ou uma outra pessoa acha bom, mas eu acho que esportivamente para o estado não é bom, não é bom. Quando há um decesso dentro do Estado. Sinto, porque tem amigos lá também, e amigos muito próximos, profissionais. É uma pena que o ano que vem ela possa se levantar e voltar novamente. Para a Série, ser que é uma boa divisão. É uma boa divisão, fica alguns anos ali. Mas, enfim, a gente tem que cuidar dos nossos problemas aqui, que já são muitos. né é, Então, ele chamou a atenção nos jogos que ele fez. A gente tem a facilidade de conseguir assistir os jogos aqui, né? todo jogo da parecidência em casa, e ia dois ou três profissionais assisti-lo. E a gente entendeu que era o um momento, a gente tinha que esperar acabar, porque tem a possibilidade de classificar e você não consegue trazer também. Né? Às vezes você olha um grande reforço da Série C que classificou e você não consegue trazer. Então, vamos ver se a gente finaliza isso hoje aí para dar tudo certo. Gabriel, é, primeiro seja bem-vindo, é o Pedro Henrique Eninho da Rádio Bandeirantes. Bem-vindo ao Vila, bem-vindo à Goiânia. A gente está ao vivo aqui no Esporte em Debate. Você está vindo do Caxias, você fez uma, uma ótima competição, apesar da, da dificuldade do time na competição. Primeiro eu queria que você falasse como é que você está chegando, como é que você está vendo essa oportunidade de vestir a camisa do Vila, qual a sua perspectiva daqui para frente, vestindo essa camisa de um time que está brigando pelo acesso. Bem-vindo. Obrigada. Boa tarde. É, como você falou, venho de uma boa competição e, principalmente, tô tenta, vou tentar manter isso para a gente conseguir o, os objetivos do, do clube que está vindo do, do grande momento e estou muito feliz com a oportunidade. Estou com muita sede já de jogar e espero que eu, que eu continue com, essa boa, com esse bom momento. Boa tarde, Gabriel. Roberto Baranil, Rádio Difusora. É, você terminou uma competição agora, né, um, evitou a, o descenso aí do Caxias e vem para um time de massa que vai brigar pela, pelo acesso a seriato. É o que tudo indica, está tudo caminhando, tudo dando certo. E como é que você vê essa briga aí com o Alisson, Todinho e também o Henrique Almeida? Você chega para brigar mesmo pela posição? É, como você falou, é o é um clube de, de massa, né? É, igual o Frontino falou, joguei aqui pelo Cuiabá com 2021 na Copa Verde, sei o quanto, o quanto é difícil jogar contra e agora vou ter o privilégio de jogar a favor e, e essa disputa é uma disputa como qualquer outro lugar, é uma disputa sardinha e quem tiver melhor vai vai jogar e vai vai ajudar o Vila Nova nesse nessa batalha que que, que a gente está a gente está batalhando. Gabriel, você fez uma boa série C. Mas como que você vê a diferença de nível? Você pôde assistir já o jogo do Vila Nova contra o América. O que, que você vê de diferença de nível que você enfrentou na Série C para o que você vai ter na Série B agora pela frente? Nível que eu falo de dificuldade, nível técnico. Então, o, o nível de diferença entre a Série C e a Série B. A Série C é uma competição que vários times jogam por uma bola. Os caras vêm sempre fechados, a gente acaba pegando o campo com, com situações ruins. Já a Série B, não. A Série B é um jogo jogado, os dois times sempre procuram essa vitória. Então, acredito que, que a qualidade de, de jogo, de assistir e de jogar da Série B é muito melhor. Boa tarde, Gabriel, Felipe André da Fenomenal Esportes. estava é, aqui no, no Oba, né? acompanhando o último jogo. Queria saber essa sua primeira impressão que você teve da atmosfera aqui do Estádio Anésio Brasileiro Avarenga, desse último jogo. É, e também quero saber que você falasse um pouquinho mais das suas características, né? que você falasse um pouco mais dos seus pontos fortes. É, estava aí na, na vitória, graças a Deus. É, a impressão foi muito boa, né? muito, a, muita vontade de estar de tá em campo, podendo ajudar. É a torcida empurrando o time o, o jogo todo. E a minha característica é o é um extremo, consigo jogar pelos dois lados, faço falso nove, como fiz lá em, em Caxias. É, consigo jogar de extremo na beira do campo, consigo também ser um extremo construtor jogando por dentro. Gabriel, boa tarde. Seja bem-vindo ao Vila Nova. Igor Santiago, da Rádio Band News Goiânia, Feras do Esporte. Gabriel, eu queria que você fizesse uma projeção... Para esse, esse novo ciclo da sua vida, agora vestindo a camisa do Vila Nova? Então, é uma projeção muito boa, né? Expectativa também muito boa para para vir aqui, ajudar o clube nos objetivos e principalmente na minha carreira, que é, que é fechar com acesso. Ô Gabriel, só para fechar aqui da minha parte, é, eu queria que você se apresentasse também para o torcedor, né? Como é que foi a sua carreira? Como é que foi toda a sua trajetória? Você começou aonde? Como é que você foi. É, do Caxias até chegar no Vila. Como é que foi a sua carreira até agora, cara? Então, é, como todos sabem, Gabriel, meu nome. Comecei, minha base foi no Figueirense. Daí acabei indo pro Globo. E do Globo fui pro, pro Cuiabá. Foi na, na Série B, que eu não me engano, foi em 2020, que teve o, a pandemia. A gente conseguiu acesso lá, de 2020 2021. Daí fui pro o Criciúma. Pois Crisiuma foi fui para o Ferroviário jogar a Série C. E depois Ferroviário, conseguiu, consegui ir para Fortaleza por empréstimo. E depois Fortaleza, eu fui para o Sampaio, Série B. E, e do Sampaio, agora o Caxias. Gabriel, se precisar de você, você está pronto para jogar? Fisicamente está tudo bem? Tecnicamente também tudo certo para estrear? Sim, estou sim, tranquilo. Meu último jogo foi agora, domingo passado. Então, a hora que o Luizinho precisar, eu estou pronto. O Gabriel, você falou mesmo que gosta de atuar ali pelas beiradas do campo, né? Eu queria te fazer uma pergunta. Hoje o Vila Nova conta aí com alguns jogadores que são meio coringas, atuam em várias posições. Ali no ataque, você consegue também fazer ali é, jogando espetado como um centroavante ou até um falso nove? É, lá no consigo, no Caxias, eu ali na frente joguei nas quatro funções. Então, estou tô, tô bem adaptado em, em qual função for Precisar. Gabriel, você já citou os times que você atuou, né? Cuiabá, Fortaleza, é, algumas equipes também é, de menor expressão. O Vila, pelo momento, pela camisa, é, por essa temporada, é o maior desafio da carreira do Gabriel? Sim, pela forma que que eu venho me desempenhando no, no primeiro semestre. Então, eu acredito que é o meu maior desafio da carreira.